foi enterrado hoje à tarde no cemitério São João Batista em Rio Preto o corpo da mulher que foi encontrada morta em uma casa abandonada do bairro Estância Jockey Club Segundo o boletim de ocorrência Elaine Regina Nunes de 37 anos apresentava vários hematomas pelo corpo O principal suspeito do crime é o marido da vítima que está foragido O corpo da mulher foi encaminhado ao IML e foi constatada a morte por asfixia O caso está sendo investigado e foram enterrados agora a tarde em General Salgado e Auriflama os corpos das cinco pessoas que morreram ontem após um acidente na rodovia Feliciano Saliscunha, em General Salgado. De acordo com a Polícia Rodoviária, testemunhas contaram que os jovens voltavam de uma festa em um distrito de General Salgado quando tentaram ultrapassar um caminhão e bateram com outro carro. Ítalo Magno e João Otávio Araújo, ambos de 18 anos, eram passageiros de um dos veículos envolvidos na batida. E Luiz Paulo Amaral, de 19 anos, era o um motorista. Os três morreram na hora. No segundo carro estavam um Afonso Cardoso, de 73 anos, que dirigia o veículo. A mulher dele, Fátima Cardoso, as filhas, uma delas grávida de cinco meses, e o genro... Todos eram de Auriflama. Afonso não resistiu e morreu no local. A mulher dele chegou a ser socorrida, mas morreu poucas horas depois. As outras vítimas seguem internadas em hospitais da região. O estado de saúde delas é considerado estável. A Polícia Civil abriu inquérito para investigar as causas do acidente. O laudo da perícia deve ficar pronto em até 30 dias.